histórico salarial, gente, vocês vão imprimir, vão escrever essa frase, vocês vão colocar na cabeceira da cama de vocês. Histórico salarial, em regra, você lança aqui verbas que foram recebidas no decorrer do contrato. O reclamante, o empregado, ele já recebeu, já colocou no bolso. Fred, mas e salário pago por fora? Eu te pergunto, o empregado já recebeu esse valor? Não, já, só que a empresa não é reconhecida na carteira de trabalho e tal. Aqui, gente, eu não estou falando de valores recebidos formalmente. Eu estou falando em valores recebidos pelo empregado de forma generalista. Como que ocorre o lançamento do histórico salarial? Você cadastra aqui, gente, rubrica por rubrica. Você vai pegar o contra-cheque do empregado e você vai lançar cada uma das informações. De acordo com o cálculo que você for fazer. Então, você vem aqui em novo e você seleciona, clica aqui o nome da verba, digita né, o nome da verba. Se eu colocar sal, ele já aparece aqui para mim alguns nomes pré-configurados. Então, eu vou pegar aqui o salário base. Qual era o valor do salário base? De acordo com aquela informação que nós extraímos. Aqui, o empregado recebeu três reais durante o ano de 2015 e quatro mil reais durante 2016. Então, o que, que eu faço aqui? Eu vou colocar e configurar esses valores no decorrer dos meses. Essa telinha que está aparecendo para vocês, ela é uma espécie de geradora de ocorrências. Eu faço uma pré-configuração, clico no mais verde e ele vai gerar as ocorrências para mim. Deixa eu mostrar para vocês. Salário base é uma parcela fixa, tem incidência de FGTS e tem incidência de INSS. Quando seleciono esse botãozinho proporcionalizar FGTS, automaticamente nos meses em que o reclamante trabalhou menos do que 30 dias, ele vai fazer a proporção do valor que eu lancei de acordo com o FGTS, para apurar o FGTS e o INSS. Por exemplo, mil reais. Se o empregado trabalhou 15 dias apenas naquele mês, ele não vai receber 3.000 reais, ele vai receber 1.500. Ou o FGTS e o INSS serão lançados em cima desses 1.500 reais. Beleza, fiz essas marcações. Ele me pergunta o período. Fred, qual é o período de ocorrências que você vai querer lançar aqui? Você informa. Olha, eu quero que lance durante todo o contrato. Beleza. O tipo de valor que você quer lançar é informado? Ou calculado. Informado, eu venho e falo para o sistema: ó, eu quero que lance 3 mil reais todos os meses. Calculado, eu quero que o sistema calcule para mim, por exemplo, uma insalubridade: 40% sobre o salário mínimo. Então, automaticamente ele vai gerar para mim todas, todos os adicionais de insalubridade ali. No caso aqui, vai ser informado. Contribuição social foi recolhida? Vou marcar que sim, porque mesmo que não fosse eu não apuraria nessa demanda. FGTS recolhido, sim ou não? Eu vou colocar marcado como recolhido e depois a gente trata. Vou gerar as ocorrências e olha aqui. Olha o que, que acontece. Ele trabalha com todos os registros dos períodos. E depois eu consigo mudar. Por exemplo, aqui eu não quero que coloque 3 mil, quero que coloque 4 mil. Isso aqui é para facilitar a geração dessas ocorrências. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui, R$4.000 durante o ano de 2016. Então eu poderia vir aqui ó, e fazer R$4.000, mil, mas ia demorar demais eu fazer esse lançamento desse jeito. Existe alguma forma de facilitar? Existe. Sabe as ocorrências aqui em cima? Você vem e coloca de 2016 a 12 de 2016. Você seleciona aqui R$4.000 e gera de novo. Olha o que, que ele faz. Ele já preenche aqui para você automaticamente. Depois 2017, eu coloco aqui até março de 2017 e gera o restante. Olha aqui, tudo preenchido. A outra forma que você tem é você pegar parcela fixas, as incidências. Aqui eu lanço os três mil reais e ao invés de eu deixar a competência final março, eu lanço dezembro de 2015. Peço para gerar. Ele vai gerar as verbas só desse períodozinho que eu anotei. Depois eu venho aqui, coloco de janeiro de 2016 até março de 2017. Eu quero que computo os quatro mil reais. Venho no mais em verde. Ele lança o restante para mim. Prontinho. Fiz a configuração do meu salário base. Agora eu já tenho esse dado dentro do meu sistema para eu apurar as minhas verbas.